Espera um pouco, Jack. Conta o que aconteceu. Conta tudo. Eu fugi para tentar controlar meus poderes. Eu queria provar a vocês que eu sou bom. Fazer uma coisa boa. A coisa que vocês mais queriam. Eu experimentei. Tentei abrir portas para outros mundos. E eu quase consegui, mas eu não conseguia enxergar. Eu só podia sentir. Sentir na escuridão. Eu precisava de olhos. Um vidente. Andante em sonhos. Então eu pesquisei, como vocês ensinaram, e encontrei o Derek. Olá. Eu não sabia se ia funcionar. Mas funcionou. Ele andou em sonhos. Eu fui com ele. Ao mundo do apocalipse. Eu via o que ele via. E eu vi. Pare, por favor! Olha, me desculpa, eu não tinha intenção de... E eu a vi. Viu quem? Sua mãe. Ela está viva. O quê? Mas corre perigo. Como assim? Que tipo de perigo? É mais fácil mostrar a vocês. Dean?